Boa tarde, professor. Estamos aqui no Laboratório de Computação Sonora e Musical, um dos laboratórios do INESCTEC. Certamente que o professor tem mais experiência do que eu aqui no INESC. Traz-lhe à memória algum projeto ou algo relacionado com este laboratório? Viva Soraya. Boa tarde. Por acaso é curioso estarmos aqui, porque na verdade estamos num laboratório de música, não é? E, portanto, ligado à arte. E o INESC é um pouco isso tudo hoje em dia, não é? São tantas tecnologias, tão diversas, mas às vezes não se esperaria que estivéssemos exatamente ligados à arte. Mas o INESC acabou por conseguir cumprir essas coisas todas. É um dos seus grandes valores, não é? Agora, isto atingiu tal dimensão INESC que eu estou longe de conhecer tudo o que por cá se passa. Mas tenho efetivamente uma ideia de algum resultado que passou por este laboratório, até porque estive presente na Casa da Música já há uns aninhos, não é? Foi noutra celebração, tenho 30 anos, e lembro perfeitamente daquela iniciativa de música, eletrónica, telecomunicações, interatividade, simultaneidade, e foi uma experiência de facto única. Eu lá estava com o meu telemóvel na Casa da Música, portanto tenho de facto memória de um dos resultados deste laboratório, não é? Certo. E há quantos anos é que o professor está aqui, é interessante no INESC? Eu sou dos primeiros no INESC. De facto, estava a acabar o doutoramento que fiz na Dinamarca e regressava à FEUP, não é? De onde sou professor, e estava o INESC a nascer aqui no Porto. Portanto, por ligações a algumas pessoas, entrei naturalmente no INESC sem dar por ela. Também espero, quando sair, também não dê por ela. Portanto, estou cá desde o início do INESC e acompanhei toda a vida inicial extraordinariamente curiosa, ativa, dinâmica, que se passou nessa altura, portanto, aos 30 e tal anos, não é? Portanto, já estou cá uns bons tempinhos. E bons tempinhos. E o que é que o professor acha que esses anos lhe trouxeram a nível de experiência, não só pessoal, como profissional? E de facto, participei um pouco a todos os níveis, como investigador, orientador, participação em projetos reais, trouxe-me muito, mas trouxe-me especialmente a ação, portanto, ver um pouco a ciência em ação, ver coisas a funcionar, e estar com uma ligação forte a pessoas que faziam isso tudo, portanto, acompanhar esse tempo e ver algo que no início, de modo algum, se poderia ter a certeza que ia viver, vê-lo a viver esses anos todos. Portanto, essa experiência, o contacto e tão pouca coisa, vermos hoje tantos, que a Soraya conhece, tantos clusters, tantas áreas de intervenção, até música, onde estamos. Certo. É sempre curioso partilhar, claro, os meus anos aqui também na sala. Pois, é isso que eu ia perguntar, já estava aí a perguntar. São tantos, Soraya, certamente poucos, como é que veio aqui parar? Como sim, é que foi isso? Eu estou no INESC, que vai fazer 3 anos este ano. Vim para aqui em 2017, quando estava a acabar a minha licenciatura aqui na Faculdade de Engenharia. Surgiu a oportunidade também através de alguns professores que também estavam no INESCTEC. E foi a partir daí que conheci, que consegui entrar. Entrei para o INESC no âmbito do desenvolvimento do repositório institucional. Acabei por ficar a desenvolver a minha tese de mestrado, onde fiz também alguma investigação. E terminada a minha tese e o meu mestrado, cá estou eu ainda, passado. Mas teve assim alguma surpresa, portanto entrou, já conhecia um bocadinho disto e depois falou assim algum impacto? Não conhecia, fiquei a conhecer através dos tais docentes, mas foi uma experiência muito enriquecedora, não estava à espera, porque na verdade eu acho que nós aprendemos a teoria, mas de facto o que mais nos leva a aprender é a prática. E o INESC trouxe-me isso, foi a minha primeira experiência profissional. E tem-me trazido até hoje muitas surpresas, muitas coisas boas, muitas aprendizagens e crescimento, não só a nível pessoal, porque também aprendemos a nível pessoal, como a nível profissional. E espero que continue. Portanto, está a correr bem, não é? Está a correr bem, sim. Penso que sim, espero que continue a correr.
Mas pronto, estamos aqui agora na celebração do 35º aniversário do Inesc, o que me dá um gosto enorme poder estar a participar nestas comemorações. E o professor, como é que se imagina daqui a mais 35 anos, ainda no Inesc? Previsões, eu acho que é impossível, e desconfio de alguém que lhe diga o que é que vai acontecer em algum sítio, nem que seja daqui a 5 anos. A experiência do mundo e de instituições como esta diz que tudo tem falhado nas previsões. Não se prevê nada, não se prevê mesmo nada. E de cada vez se prevê menos o que acontece, e nós estamos a ver isso no dia a dia. Portanto, eu não lhe vou conseguir dizer o que é que isto poderá ser daqui a 35 anos, não faço a mínima ideia, o que não quer dizer que não se possam criar cenários, não é? Exato. Cenários, não é? Mas aqui cenários poderiam ser muitos, e se calhar é melhor até nem por aí, porque cenários podem ser daqui a 35 anos o Inesc estar em Marte, porque não? Assim como o Inesc estar aqui a desenvolver tecnologias para evitar que as tecnologias nos dominem, sabemos lá isso, não é? Estarmos sob o comando de um governo autoritário, tipo chinês, por exemplo, em que tem que ser feito aquilo que nos impõe e percamos toda a liberdade. E pode haver um cenário de continuidade, mas 35 anos não me atrevo. Mas também, quando este tinha 5, ninguém imaginaria que chegasse tão pujante estes 35 anos. Mas também ninguém teve a capacidade de o prever como ele está agora. Certamente. Ninguém. E a Soraya? Como é que se vê nisto? Como é que vê isto também? Bem, daqui a 35 anos, eu podia dizer na minha reforma, mas acho que não. Eu não vou dizer isso, mas é aí que eu estou de certeza absoluta. Acho que não. Não sei se passará pelo Inesc ou não. Se passar, que seja tão bom ou melhor como foi até agora. Que o Inesc traga tanta ou mais aprendizagem a toda a gente que por aqui passar. Que continue a evoluir, a produzir ciência, e a nossa produção científica continue com tanta ou mais excelência. Professor, resta-me agradecer esta conversa. Partilhar experiências é sempre bom, é sempre uma aprendizagem, principalmente para quem está a começar, como eu. E desejar os parabéns ao Inesc, que este ano está de parabéns. E é isto. Pois, claro, também gostei de falar consigo, obviamente que é sempre interessante estarmos a falar pessoas que têm tempos diferentes na casa, claro. Mas vê-la com animada como está, isso é bom, e portanto aqui os parabéns ao Inesc Tech, que bem os merece mesmo, claro, por 35 anos, não é? Exatamente. Obrigado. Professor, obrigada mais uma vez. Até à próxima. Até à próxima. 1, 2, 3.